hoje a gente está aqui na TV Farroupilha representando o motogrupo Cachorro Louco para falar sobre a nossa paixão pelas motos. Então, vamos começar falando de onde surgiu essa paixão. Então, eu comecei a andar de moto já meio tarde, mas no primeiro contato que eu tive com a moto, começar a andar e tudo, já surgiu esse amor pela moto e pela liberdade que a gente tem quando está andando com ela, por tudo que vem junto. Já comigo foi um pouquinho diferente. Eu já tenho mais um pouquinho mais de tempo de motociclismo. E a gente anda, o Cachorro Louco tem basicamente, não é total, tem motos esportivas, né? E a gente tem relação com esse tipo de moto e com o que ela proporciona, sabe? Existem grupos de motos, segmentos que são diferentes, né? Esse tipo de moto, ela proporciona uma adrenalina maior, né? E tudo que diz respeito a isso, né? E por a gente fazer parte de um motogrupo, a gente busca pessoas que se relacionem com isso também, né? A gente participa como motogrupo e amigos de vários eventos. A gente viaja constantemente de moto para visitar outras cidades, para conhecer outros motogrupos, para ter essa. Até para divulgar a nossa cidade, o Cachorro Louco, tudo que representa isso. Então a gente praticamente todo sábado anda de moto. Quando tem algum evento, a gente reúne todo o grupo e vai prestigiar. E às vezes a gente faz umas viagens mais longas que não, a gente não consegue agregar todos os integrantes, mas que também são bem interessantes. Essas viagens mais longas são as mais interessantes, né? Normalmente são as mais interessantes, porque aí a gente tem a oportunidade de conhecer outros lugares e outras pessoas, e isso é o mais legal, que representa melhor a paixão por motos, né? O que exatamente que a gente quer mostrar aqui. As nossas viagens são inclusive internacionais, né? A gente conheceu basicamente a América do Sul, o sul da América do Sul, né? E isso traz para nós uma experiência muito interessante. Até o jeito que a gente é recebido em outros países por ter o tema da moto, por de repente não ter uma cultura de ter tanta moto esportiva que nem a gente tem aqui na região, no sul do Brasil. Então, sempre que a gente está fazendo alguma viagem e para abastecer, enfim, por qualquer motivo, a gente é sempre bem recebido, todo mundo fica curioso para ver as motos, para conversar com a gente, saber de onde veio, para onde está indo, o que que está fazendo ali, né? O que eu julgo mais interessante disso tudo é o fato da gente conhecer novas pessoas, né? Isso é muito legal. A gente criou vínculos de amizade com pessoas de outras cidades e até outros países, né? Existem histórias interessantes até no Cachorro Louco. A gente foi visitado por motociclistas que vieram da Inglaterra, dois no caso, vieram da Inglaterra em épocas diferentes, né? Passando por aqui, conhecendo a cidade, levando um pouquinho de nós para frente também, né? Isso é muito legal. Um deles, inclusive, né, veio dos Estados Unidos rodando e voltou para lá, né? E acabou um tempo depois voltando. O nome dele era Ian. E o outro motociclista que veio até Farroupilha veio, inclusive, por indicações de amigos de motogrupos. Na verdade, os dois vieram assim. E acabaram aqui. E os dois a gente mantém contato, porque eles acharam muito legal o que aconteceu aqui, foram muito bem recebidos pela cidade, não só por nós, e transmitiram isso, né? Eu acho que esse é o grande espírito da coisa, o que faz ser legal, interessante, bonito andar de moto, né? É fora o que a gente busca com esse andar de moto, que é juntar mais nossos amigos em torno desse, vamos dizer, desse tema que acaba virando a moto, né?
Então, às vezes, tu volta de uma viagem, tu tá cansado, o corpo tá cansado, mas a mente tá zero pelo que a gente passa na viagem, pelo que curte, pela sensação que dá, a adrenalina. Então, acredito que todo mundo que anda de moto entende mais ou menos do que eu estou falando, né? Especialmente por ser meio viciante, né? Meio não, completamente viciante. O motociclista, quando vira motociclista, ele incorpora o negócio. Tanto é que o pessoal pode ver por aí que as pessoas se caracterizam, até as roupas, por isso. Outra coisa que acontece com muita frequência, a gente recebeu o pessoal aqui, a gente tem uma sede, tem a oportunidade de ter uma sede, e toda quinta-feira a gente realiza jantas, né? Com o objetivo de integrar o pessoal. E o assunto preponderante aí é moto, né? E é intensamente moto, porque é o que a gente respira lá. Sobre as jantas que a gente realiza na quinta-feira, a gente recebe outras pessoas, inclusive de outros estados, mas usualmente é o pessoal local, né? Ou que está nas nossas redondezas ou que vem até de outras cidades aqui, né? E lá a gente, no nosso caso específico, do Cachorro Louco, a gente criou uma espécie de cultura local, né? E a gente, para realizar essas jantas, criou esquemas, tudo fica legal, até parece, guardadas as devidas proporções, uma gincana, né? E é interessante, assim. Isso agrega valor para nós, agrega profissionalmente, a gente relaxa, tem lazer, momentos de lazer bem interessantes. Falando sobre as confraternizações que a gente faz, tanto quinta-feira, na quinta como no sábado, normalmente durante a semana a gente se reúne, convida amigos, tem os amigos que sempre estão presentes com nós, e às vezes a gente convida outros motogrupos para participar numa janta, a gente acaba combinando algum passeio e falando basicamente é de moto e esquecendo o resto dos problemas de qualquer coisa que tenha de trabalho. Então a gente entra lá e limpa a mente e foca só nesse assunto, que é a moto e a paixão que a gente tem por elas, e fala de modelos novos e fala de viagens, e cada um conta um pouco de suas experiências com as motos, de passeios. Então é um momento que a gente consegue relaxar e curtir bastante com os amigos, por ter um tema principal e uma paixão que não é de um nem de dois, é de todos que estão presentes, né? É comum, a paixão é comum a todos, né? E o que traz, por ser um momento de descontração, de menos tensão do dia a dia, a gente vive melhor isso e gera histórias incríveis, né? Engraçadíssimas, algumas até incontáveis, né? Mas é muito legal, é muito intenso e muito legal. A gente tem vínculos com associações de outros estados, inclusive, só para o pessoal ter uma ideia mais geral do que acontece, existe a Associação dos Motociclistas do Rio Grande do Sul, é AMO RS, que se alguém quiser visitar o site é legal, tem informações sobre o tema, tem informações sobre como se comportar andando de moto, sabe? Porque às vezes a gente sabe que uma autoescola proporciona pouco uma visão mais técnica, né? E não é exatamente o que acontece na estrada, a gente passa por situações. Para isso até existem escolas de pilotagem, sabe? Que não só proporcionam o cara ser um piloto, né, Lu? Mas o cara aprender a andar, se comportar em cima de uma moto. E para que não existam problemas nessas viagens, para que elas fiquem legais, né? Isso até é o que a gente sempre indica para quem está começando a andar com moto esportiva, por mais que já tenha anos de experiência com motos, andando com motos menores, a gente sempre indica para todos os amigos que estão começando que façam um curso,
Tu vai andar na pista, mas isso vai, essa experiência vai te levar a andar com mais segurança nas estradas. Independente de fazer um curso teoricamente para corrida, ele te dá muita base para te saber o que fazer com a moto, porque são motos potentes e elas são praticamente motos de corrida. Então, as reações dela são bastante rápidas e então num curso desses tu consegue começar a pegar o jeito delas para conseguir andar mais tranquilo, né? É, tem que andar com responsabilidade, né? Porque por mais que a gente não seja muito os papas no assunto responsabilidade, né? A gente ao longo dos anos também perdeu alguns amigos e em cenas muito tristes de se ver. E essa é a parte negativa da história, né? Mas não é diferente de qualquer outra coisa que acontece na nossa vida. Enfim, pessoas vão. Só que o que é importante salientar, eu acho importante salientar, que o pessoal tem que prestar atenção um pouquinho em segurança, né? Até porque nós, como andamos em grupo, isso envolve um certo cuidado com o cara que está do lado, com o cara que está atrás, enfim. Existe até uma hierarquia para andar, né? E a gente respeita isso. Não é uma hierarquia fixa, né? Não existe o dono da primeira vaga, o dono da segunda, mas isso é variável, mas a gente respeita isso, porque se exige isso na estrada, né? Sim, a gente, quando sai num grupo, a gente sai para passear e todo mundo chega lá, a gente não sai para competir quem vai chegar antes. Então, quando a gente sai para curtir a viagem, para relaxar e não com o propósito de ver quem chega antes e se chegar, né, Guto? Exatamente. Então, é mais ou menos por aí a ordem que a gente anda. Alguns lugares que a gente conheceu que foram maravilhosos, a gente teve junto em Garopaba, algum tempo atrás, num encontro de Garopaba. E a gente foi para a praia. Lá é um lugar muito bonito, né? Então, a gente recomenda. Outros lugares também, histórias como a de Carazinho, que a gente foi, quase morreu de frio no caminho, né? Sim, pegou perto de 0 graus, chovendo. Serra, chovendo uma viagem inteira. E apesar de serem momentos difíceis, esses ruins de passar mesmo, são os que ficam na memória da gente, né? Porque a gente guarda com carinho, porque é legal, né? Então, a gente, nessas viagens, a gente acaba conhecendo lugares que, de repente, não teria oportunidade se não tivesse esse vínculo da moto, do motogrupo e dos amigos se organizarem para viajar junto, né? E até a gente vai colocar para vocês algumas fotos de locais que a gente visitou, que foi com as motos, tem algumas paisagens lindas que para a gente elas ficam muito melhores com as motos na foto, né, Guto? Sempre, sempre, sem dúvida nenhuma, né? Então agora a gente vai falar um pouquinho sobre o Cachorro Louco, os encontros do Cachorro Louco, na verdade, né? A gente vai realizar o nosso 14º aniversário, em dezembro próximo. Mas antes disso, eu queria até falar um pouquinho sobre a história que isso trouxe para a comunidade aqui, né? Foram realizados inúmeros encontros que envolveram até 20, 25 mil pessoas, né? E é importante que todos saibam que a maioria do pessoal que está lá é da comunidade. Os motociclistas vêm até aqui, mas o mais importante, o que mais é presente para nós e importante para nós é a comunidade, sabe? Não há preconceito quanto motos, se alguém se sente meio constrangido porque tem uma moto de menos cilindrada ou alguma coisa parecida, isso é descartado por nós, porque a presença é importante. Sim, o nosso encontro ele é feito justamente para quem tem a paixão pela moto, que é do que a gente está falando hoje aqui, né? Ele é democrático por isso, né? Em algumas outras cidades a gente vê o pessoal cobrar a entrada de motos de menor cilindrada, coisas nesse sentido. Aqui não acontece isso. O nosso objetivo é juntar gente, não é discriminar ninguém por um motivo ou por outro que não é importante para a moto, que é o que nós amamos, né? E a gente está programando
O encontro já está trabalhando nele desde do ano passado para chegar em dezembro, que vai ser no final de semana ali 7, 8 e 9, para chegar ali e ter várias atrações, ter bastante entretenimento para todo mundo que for prestigiar, para todos apaixonados por moto que vão estar lá, vão ter várias atrações, tem até alguma coisa diferente que, até onde eu sei, ainda não teve em Farroupilha, que nós estamos programando para o encontro, que agora não dá para entrar em detalhes, né, Guto? Mas na hora certa vai ser colocado. Pessoal, além dessa atração à parte, que a gente está estudando ainda e vai viabilizar, o pessoal vai ter aquelas mais tradicionais, o show da carreta, saltos em carreta, na verdade, o show do Globo da Morte, algumas coisas mais tradicionais, o show de Zerinho. E a presença do pessoal lá, com som alto, confusão, como é de praxe do Motogrupo Cachorro Louco? O encontro, a gente vai procurar fazer o que a gente fez de melhor até hoje e colocar algo a mais pelo tempo que a gente está fora, né, Guto? A gente teve um tempinho longe, né? A gente envolve um pouco de esforço, não tem como negar isso, então a gente decidiu alguns anos se afastar. E como a gente foi bastante cobrado pelas pessoas, por amigos e pela comunidade em geral, a gente resolveu voltar a isso, né? Isso foi todo esse tempo, não parou, a gente não parou de ser questionado por que não estava tendo e quando ia ter de novo. E tudo isso levou a gente retornar com o nosso evento. A cobrança foi grande. E, enfim, a gente vai prestar o serviço, o nosso encontro vai se realizar dia 7, 8 e 9 de dezembro, próximos, né? Próximo. E o pessoal pode esperar uma festa bem legal, vai ser bem legal mesmo. E vai ter, além do nosso encontro, também vai ter a festa de noite, né, que também é tradicional já do motogrupo, e a gente vai ter confusão de sexta a domingo. E o pessoal, por favor, compareçam lá que vocês não vão se arrepender. Nós vamos encerrando então o nosso bate-papo sobre a paixão por motos, que é a paixão minha, do Gustavo e de todos os integrantes do Motogrupo. Espero que tenham gostado dos assuntos que a gente debateu aqui, que a gente conversou. E fica o convite a todos, né, para que compareçam, se quiserem saber mais sobre o assunto, na sede do Motogrupo ou conversando conosco. Isso aí, muito obrigado a todos. Obrigado.